Fala galera, eu sou Edson, lá de Cascavel, sou motociclista e vim de moto aqui pra mentoria do Thomas. Cara, mentoria show de bola, o Thomas é gente fina aí, a gente aprendeu muita coisa. Às vezes falta pouco pra gente conseguir vencer no mercado e o Thomas é um cara pra frente. Então, muitas dúvidas que eu tinha do meu dia a dia, operando com as estratégias deles, aqui ao lado dele eu consegui tirar, então... É um prazer estar aqui, foi muito bom. Então, quem puder e tiver a oportunidade de vir aqui com o Thomas, pode chegar junto, que é uma mentoria que realmente vale a pena, até pra conhecer o Thomas, cara. Thomas, a gente voa pra caralho. Já vim operando do jeito que ele faz, mas faltava algumas coisinhas a mais que ele tem, que ele te ensina aqui, que ele te mostra, que faz uma diferença fenomenal no final do resultado. É o nosso dia a dia, então ele só sabe sair daquilo que é difícil. Ele tem um meio para sair, então acaba se tornando fácil uma vez que você tá aqui. Então se ele tira muitas dúvidas, é bom, é ótimo.